Então, meninas, bem-vindas à nossa receita. Eu vou fazer este bolo da Condi, que é o bolo de brigadeiro. Então, vou começar por untar uma forma, assim, redonda. Untei com manteiga derretida. Aqueci mesmo no micro-ondas, só que não sei se é boa ideia aquecer no micro-ondas. Vou deitar um pouquinho desta farinha por aqui. Então, meninas, então já pus aqui a farinha e agora vou só fazer assim. Como isto agarrou um pouco, eu faço assim. E bato nas laterais para que a farinha se espalhe toda bem. Eu já pré-aqueci o forno a 150 graus, ventilação, é este símbolo aqui. E agora, bora lavar as mãos para começar a receita. Eu tenho aqui 180 gramas de manteiga, porque eu não tinha margarina em casa, eu ponho assim e vou pôr mais ou menos um minuto aqui. Para a segunda passo da receita, eu vou numa tigela adicionar os 4 ovos, a manteiga, mas só vou adicionar 150 gramas e vou adicionar 20 ml de leite, 2 colheres de sopa. Então tenho aqui já os 4 ovos, vou pegar na manteiga e vou verter. E agora vou pegar em 2 colheres de sopa. Leite. E já adicionei o leite. Agora vou bater tudo e já volto. Para continuar, agora vou adicionar esta saqueta, que é o bolo brigadeiro, à massa que eu fiz. Já está tudo misturadinho. O meu irmão ajudou. Isto é que é bom, cozinhar em família. E vou adicionar tudo. Depois de todo o conteúdo da saqueta que nós adicionamos, vamos misturar tudo muito bem. Mas agora vamos pegar outra vez na forma. Tenho aqui a minha forma e vou adicionar toda a mistura que ficou. Ficou assim, algo bem saboroso. E pronto, vou deitando assim, com muito cuidado e com muita vontade de comer este bolo delicioso. Pronto, e já está aqui. Agora só preciso de ir espalhando bem e esperar 40 minutos com isto aqui no forno. E depois eu digo o resto da receita. Já com a massa pronta, está assim. Eu pus nesta forma aqui. E agora tenho aqui as outras duas saquetas que vão ficar de lado. Vou pegar em papel de alumínio. E vou cobrir a massa. A forma, desculpa. Vou cobrir assim. Agora vou levar ao forno durante 35 minutos com papel de alumínio. Sem papel de alumínio, leva apenas 5. 40 minutos, aproveitam para ver vídeos, para ver televisão, para fazer os trabalhos de casa, para estudar, para fazerem o que vocês quiserem. Então, basta obter isto tudo para o tacho. Vou aqui, daqui, e vou colocá-lo aqui, nesta base, mas não vou desenformar já, porque ele primeiro precisa da agora, vamos desenformar o bolo. Eu passo assim uma faquinha aqui à volta, com muito cuidado. Agora chegou a hora de desenformar o bolo. Eu vou colocar a base que eu vou colocar o bolo em cima do tacho, ou da panela, como queiram dizer, não é panela, é tacho mais, ou da forma, e vou dar algumas batidinhas, vou fazer um tambor, como diz a minha mãe. E agora, olhem como ficou, perfeitinho. Depois de cortado ao meio, vamos adicionar o recheio. Agora vamos aplicar o recheio. Tenho aqui, já está bem durinho. Eu vou começar por fazer assim. Fica assim. Por que estou a falar assim? Agora é só repetir o mesmo processo, só que sem esquecer de rechear as laterais do bolo, a parte que está à volta do bolo, porque é muito importante, porque assim fica como se fosse uma calda por cima do bolo e fica delicioso, isso eu vos garanto. Agora vamos colocar a parte mais tradicional do brigadeiro, aquelas pepitas que existem, por cima. Eu vou colocar também um pouco no meio
e pelos lados. Foi assim que ficou a receita, ficou maravilhosa. Se quiserem partilhar nas redes sociais, partilhem Cozinhando Dicas Perfeitas. Imagina as dicas perfeitas e até ao próximo vídeo. Tchau!